Olha aí, pessoal, vocês lembram que num outro vídeo eu comentei que aqui na Islândia tinha o hot dog mais gostoso do mundo, segundo blogueiros de viagem? Pois então, hoje eu resolvi comer esse hot dog. Vamos ver se é tudo isso mesmo, tá? Já estou aqui na fila, a fila é enorme. Muita gente comendo, fica numa região central aqui, praticamente no meio da rua. É super simples, mas cheio de turista. Então vamos lá, vamos ver se ele é tudo isso mesmo. La stessa fila che c'era una volta fuori dalla stazione di Bolzano, c'era la signora col carretto che faceva sta roba qua. Ah sì? Sì. Era dalla nella Rosetta. Guarda quante! Lavorano in due. Guarda quanti booster che c'ha lì, i sacchetti di booster. Metti tutto, ok? C'è un sé. Thank you so much. Thank you. Hi. É isso aí, pessoal. Chegou a hora da verdade, né? Vamos saber se esse aqui é realmente o hot dog mais gostoso do mundo, tá bom? Bom, eu não viajei o mundo inteiro ainda, então vai ser difícil dar essa resposta. Mas vamos dizer se ele é gostoso mesmo, se ele é muito bom, como tanto fala. Tá, vamos lá. Olha. Se é o mais gostoso do mundo, eu não sei. Mas que ele é muito bom. Isso ele é. Tá aprovado. O pessoal que tá ali na fila, ó. Vai valer a pena esperar. Pessoal, vou finalizando mais um vídeo aqui de curiosidades aqui da Islândia, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Tchau, tchau. Valeu. Alle, lass doch backen.